Mas temos mais rap, hein? Tem só um ainda, temos a restante. É isso aí, jurados. 3, 2, 1. Empate, temos um empate. Temos mais uma entrada. Temos mais uma entrada. Saber quem vai ganhar. Bora jogar aquela vibe bonito. Bora dar aquela salva de palmas pro Diego que tá aqui presente. DBR, Parintins, Santarém, Maués, Manaus. B-Boy na casa, temos também Miguel enfrentando o Parintins. Estamos juntos na casa. Vamos lá, galera, vamos juntos. 3, 2, 1.